Salve galera, Gusta Fixa novamente. Já tá começando a virar rotina isso. Mas vamos lá, mais um desafio novamente. E pros guri agora que andam comigo, Diodigo, Xaxalinha, dá uma rouba aí. Cara, o desafio é o seguinte: eu cobrei vocês uns dias atrás, faz um tempo já. Eu pedi pra vocês fazerem um vídeo de alongamento e vocês ainda não fizeram. Então, vou ter que desafiar, então, né? Um vídeo de alongamento de 5 minutos. Pelo menos 5 minutos, tá? Não precisa ser específico, exercício específico. Mas tem que se alongar. Porque é importante, tá ligado, galera? É importante se alongar. Porque as suas articulações, elas ficam tensas o dia inteiro. Então, é necessário relaxar elas pra aliviar um pouco a estrutura muscular, tá ligado? Então, esse é o desafio, quero ver no canal de vocês e vambora, vambora! 5 minutinhos só, então é nóis, tamo junto!